Olá, gente, tudo bem? Hoje eu vim abrir com vocês a minha primeira e única caixa do ciclo 14 de 2020 da Boticário, tá bom? O esmalte que eu tô usando é, na verdade são, né? O Noite Intensa da Anitta, mas eu não trouxe aqui porque eu quebrei sem querer. No último vídeo eu fui guardar as coisas. No penúltimo vídeo fui guardar as coisas, acabei quebrando ele sem querer. E o Avon Cristal Preto, tá bom? E assim, gente, vamos lá. Ciclo 14. Achei legal a revista, né? Não foi assim um grande ciclo pra mim. É, eu acabei viajando e o que acontece? É, eu fiz um pedido, gente, mais assim, porque eu tinha encomenda de cliente de um shampoo só e porque eu tinha que pegar a revista do ciclo 15, tá? Fora isso, não tinha muita intenção de fazer esse pedido, tá? Embora eu tenha costume sempre de trazer open box pra vocês de todos os ciclos, isso também foi um incentivo pra eu fazer o pedido. Mas vamos lá. Ficou um tal de tem kit, não tem kit, tem kit, não tem kit, uma brigaiada lá até eu chegar e fazer esse pedido. É, eu pedi aqui só dois kits, na verdade tem um aqui que é repetido, mas eu gostaria também no kit do acorde, mas estava indisponível, tá bom? Outra coisa, gente, eu virei gold na campanha do ciclo 13. Vocês sabem que no ciclo 13 eu pedi aí, acho que foram quatro pedidos, né? Eram bastante produtos, eu estoquei muito produto, porém as vendas não foram proporcionais ao tanto que eu investi. Então, de Boticário, eu vou dar uma freada, vou dar uma segurada, embora os kits estejam bem legais, as promoções bem legais, mas eu vou dar uma segurada aí porque eu fiz muito estoque. Então, daí nisso que eu fiz muito pedido, eu acabei virando gold, e que não fez a menor diferença pra mim neste ciclo, né? Depois eu fiquei sabendo também que, tipo, não é que nem a Natura, que você vira gold, vira, né, sobe de faixa e fica ali até certo tempo. Não, no ciclo seguinte você tá mantendo aquela posição. Se você não vender a mesma quantidade, você cai de volta pro nível anterior. Então, vou cair aqui com certeza, porque eu não atingi essa pontuação pro gold. É, falaram que ia dar amostras a mais, não tinha nada, enfim, então não fez a menor diferença pra mim, neste caso, ter virado gold. Gente, tirei o máximo do zoom que tem aqui na minha câmera, tá? Essa aqui é a sacola, olha só. Vem aqui com desenho, né? Com ícone da ânfora preenchida com alguns motivos, né? Alguns ícones bem bonitinhos. A sacola é dourada, bem bonita. Eu sempre comento com vocês que ciclos de Natal são muito especiais para mim e eu sinto muita falta de não poder participar presencialmente, tá bom? Veio aqui a sacola M. Eu vou ter que me organizar para deixar essa sacola somente pro Natal, porque se eu entregar agora eu vou ficar sem pro Natal, né? Que é uma sacola muito linda, muito especial. É, eu sei que essa questão da sacola varia, mas eu não tenho do que reclamar com a Boticário porque eles sempre enviam bastante sacolas. Mas eu sei que, infelizmente, não é assim pra todo mundo, né? Então, aqui é aquela sacola menor e aqui a base. Onde tem amor, tem beleza. Tá bom? Saiu aqui. Revista do ciclo 15, depois eu vou estudar. Uau! Nossa! Uau! Peraí que eu vi um monte de amostrinha ali, fiquei animada. Vieram aqui essa revista do ciclo 15. Eu já dei uma espiada em alguns vídeos no YouTube. Vocês sabem que eu não recebo a revista da Boticário com antecedência, né? Com a mesma antecedência que eu recebo da Natura, infelizmente, mas mesmo assim vou gravar para vocês contando a minha opinião sobre os lançamentos e promoções. Nossa, que kit pequeno! Vamos lá, gente. Eu sempre fico aqui fazendo o maior suspense para vocês, né? Não por mal, óbvio, mas eu fico com dó de abrir os kits e não conseguir vender depois. Mas aqui no caso do Deleite, gente. O Deleite eu comprei quatro kits, então um eu vou abrir, trouxe até tesoura para abrir com vocês, para não ficar aí escondendo, né? Então, um pelo menos eu vou deixar aí abertinho. O kit do Deleite eu achei bem legal, me lembrou muito o kit do Nuvem, porém, olhando aqui, não me lembrou mais tanto, né? O kit do Nuvem do Dia das Mães, sabe? Que ele vinha numa caixa larga, assim, bem bonita. Tá bem diferente, mas a proposta dos produtos e o valor também estão bem parecidos. Ó, aqui eu vou tirar o plastiquinho. Eu acho que não vai atrapalhar em nada no momento da venda. Vamos lá. A caixa é assim. Aqui diz o que vem. Aqui vem uma tampa, eu vou remover. Olha só. Aqui vem Body Splash de leite. Nossa, será que eu falei certo, gente? Nossa, me desculpa se eu tiver falado outra fragrância aí, mas é do de leite, tá? Ó, vem Body Splash. Muita gente fala muito bem do de leite, sério. Eu nunca usei nada dele. Só acho que creme de mão. Sem ser desse, mas daquele pequenininho que a gente coloca no pingente da vaquinha, sabe? Ó, aqui não vem mais nada e vem o hidratante.
Então eu tô curiosa, muita gente fala muito bem mesmo do Deleite. O Deleite também é uma fragrância aí que sai com certa facilidade, tem cliente que compra. Então, eu achei bem legal essa proposta, né? Comprei então quatro kitzinhos. Tchau. Tá vivo. Vou tirar aqui. Mais três. Gente, esse aqui do Edil Dolce, olha o tamanho dessa caixa aqui, que linda. Olha só. Eu queria abrir com vocês, mas esse aqui, eu não sei se eu consigo vender depois que eu abrir, tá bom? Porque eu só comprei um mesmo, então eu não consigo deixar muito de demonstrador. Então, como é um kit muito caro, gente, eu fico muito sem graça de abrir e não conseguir vender depois. Tá bom? Mas se por um acaso eu abrir, gente, eu posto lá no meu Instagram, que é Tamires Underline Cosméticos. Então, por favor, não fiquem chateados comigo por eu não abrir, é porque realmente eu compro poucos e fica um pouco complicado. Tem cliente meu que não compra se a embalagem estiver aberta, tá? Gente, aqui eu comprei dois desodorantes do Lily Aerosol. Como eu viajei, eu não fiquei publicando nem postando muito. Esse ciclo realmente não foi um ciclo de vendas, né? Mas aí quando eu voltei a publicar e começou a sair Lily desodorante aerosol. Então eu comprei dois assim para não ficar sem no estoque, porque os do meu estoque foram todos. Essa aqui é a encomenda. Shampoo cuide-se bem lisos e decididos. Daí eu comprei para estoque. Esse aqui, gente, acho que é a terceira vez que eu compro. E eu sempre vendo. Que bom, né? Se for assim, que bom. Eu tento comprar para eu utilizar, que é o Respeito ao Liso. Esse aqui é pra cabelos, como que é? Lisos e oleosos. É, fios naturalmente lisos e oleosos, tá? Que é o estilo do meu cabelo. Eu sempre tento usar, mas no eu divulgar eu acabo vendendo. Mas que bom. Aqui veio, comprei, né? Esse creme aqui, que é o Fonte da Nutrição para fios grossos. Minha irmã sempre usa. E daí eu comprei, que se por acaso ela quiser mais pra frente, eu já tenho aí a pronta entrega. Veio aqui o álcool em gel, quem é consultora vai saber, tá? Da primeira faixa, álcool em gel. E aqui, gente, eu vou falar pra vocês, ó. Veio aqui, deixa eu ver se é tudo a mesma coisa. O que acontece? Quando eu abri o aplicativo, gente, eu não sei se era uma ação, eu tô perdidona aqui. Vamos lá. Eu não sei se era uma ação só pra mim, por eu estar em gold, que tava escrito alguma coisa lá de gold. Aliás, eu falei que não deu diferença ser gold, mas que deu. É que eu tô viajando mesmo, não sei o que se trata isso. Eu sei que tava lá assim, como que era? Faça o seu pré-cadastro, receba amostras para distribuir pros seus clientes, não sei o que, não sei o que lá. Eu sei que eu corri, me cadastrei e vieram aqui as amostras desse lançamento, né? O que é o Botica. Deixa eu ver se é tudo igual, vamos lá. Creme, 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 preenchimento. Acho que é igual, hein, gente? Vamos abrir um aqui pra vocês verem. Eu com certeza vou testar. Essa aqui é uma linha que eu dei uma espiada por cima aí nos vídeos. Eu sei que é uma linha bem cara, né? Uma linha de tratamento. Olha só. O creme Botica é enriquecido com ácido hialurônico puro, que atinge todas as camadas da pele para preenchimento das rugas e linha de expressão. Além disso, promove hidratação profunda, potencializa o colágeno para uma pele mais firme. Modo de uso: aplicar. Acho que eu peguei outra língua aqui. Nos versos, vamos ver o que é versos. Eu tô lendo. Cadê o português aqui? Ah, aqui, disfarce, a gente tava aqui embaixo. Modo de uso: duas vezes ao dia, aplicar no rosto limpo com movimentos ascendentes para uma melhor absorção. Tá bom? Então acho que vieram aqui amostras iguais. Não, gente, só pra falar, tá? Vieram porque apareceu lá no aplicativo em algum momento um negócio pra eu me cadastrar e receber. Não sei se tem a ver com Gold, que tava escrito alguma coisa lá de Gold, tá bom? Então, se você tá assistindo esse vídeo, dá uma olhadinha lá no seu aplicativo, vê se tem alguma coisa assim. Aplicativo ou e-mail, dá uma olhadinha pra ver se chegou, tá bom? Então vieram essas amostrinhas aqui, uma vou pegar pra mim e as outras vou distribuir aos clientes. Porque realmente, né, gente, pelo menos eu penso assim, é um produto caro e eu não arriscaria comprar um produto caro se eu não tiver pelo menos uma base de certeza que ele vai funcionar pra mim, tá bom? Então achei bem legal essa estratégia aqui da Boticário. E é isso, gente, esse foi o meu pedido.
Eu sei que muita gente, muita consultora aproveitou kits de Natal. Eu fico assistindo muitos vídeos também de Open Box, fico ali, nossa, que kit lindo, nossa, que maravilha. Tem consultoras que compram vários kits e abrem um para demonstração. É muito lindo, parabéns. Mas eu aí dei uma segurada dessa vez, tá bom? Então fiquem de olho no canal, que assim que eu estudar o ciclo 15, né, não vou demorar tanto não, eu posso ir para vocês, tá bom? Se você gostou do vídeo, deixa um like aqui pra mim, que vai me ajudar bastante. Se inscreve no canal, me acompanha lá no Instagram, que é @tamires_cosméticos. Estamos quase chegando a 2 mil, né? É pouco em relação ao YouTube, mas tudo bem. E se você quiser comprar Natura comigo, você pode comprar lá no meu Rede Natura. Vou deixar o link aqui embaixo. E para esse mês está valendo o cupom TAOUTUBRO, que te dá até 10% de desconto, tá bom? Até o próximo vídeo. Beijo, tchau!